Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, como que tá o cenário econômico mundial, tensão? A gente tá falando de uma recessão, o que que tá acontecendo no mundo? Os Estados Unidos podem entrar em recessão, a gente vai falar aqui Essa tensão mundial, essa tensão global, o que está acontecendo e como é que isso pode afetar Você que está aqui no Brasil Não é brincadeira, afeta o Brasil também Nós vamos falar disso, como é que pode afetar o brasileiro e vou compartilhar com você como é que eu estou protegendo a minha carteira. Como é que eu estou deixando a minha carteira blindada? Se vier uma crise, a carteira tá respirando, todo dormindo feliz. E eu vou compartilhar aqui com você. Então, pessoal, qualquer crise que possa acontecer, eu protegi minha carteira. Eu estou blindada. A gente aqui tem que blindar a carteira para a gente correr. Menos risco, para a gente estar tá, o quê? Estabilizado, estabilizado ali, mais tranquilo, tranquilo. E eu vim compartilhar aqui com você, mas. No final do vídeo, antes de tudo, a gente tem que entender o que está que acontecendo. Presta atenção nesse vídeo, criatura. É para levar a sério. Não é, Ai, não quero saber o que está acontecendo nos Estados Unidos, não me interessa o que está acontecendo no mundo. Se liga nisso aqui, ok? É importante para o seu dinheiro, é importante para o brasileiro. Depois, ainda, ah, perdi meu dinheiro, acabou, aconteceu. Nós estamos avisando aqui o que, que pode acontecer e por quê. Pessoal, nos últimos dias, todo mundo deve ter ouvido falar de uma possível crise global aí, né? Mas o que aconteceu? Qual que foi o alarde? Por que que o pessoal tá assim, os investidores? Todo mundo ficou meio apreensivo, com medo. Bom, vamos falar isso de uma maneira tranquila, né? Sem tanto alarmismo, sem tanta, né? Mas vamos trazer a realidade, tá certo? Primeiro ponto, põe a notícia na tela, Renanzinho, ó. Alerta máximo, Warren Buffett está vendendo muitas ações de quem? Da Apple. A gente viu uma segunda notícia, olha lá. Empresa de Warren Buffett se desfaz de quase metade das ações da Apple. E se o velhinho, Warren Buffett, essa foto que está aí na notícia, é um grande investidor e mexe com a gente. Então, volta para cá. O Warren Buffett, maior investidor do mundo, na minha opinião. Exemplo, referência. O velhinho é grande, é rico, não é que é brincadeira, não. Vendeu aí 50% das suas ações da Apple. E também outras ações aqui no Brasil. Isso deixou a galera com a pulga atrás da orelha. Mas por que que ele fez isso, né? Então se ele está vendendo bilhões de dólares aí no mercado, é porque algo está acontecendo, né? A Berkshire que é uma empresa gigante, uma holding gigante, vendeu 75,5 bilhões das ações da Apple aí no segundo trimestre. Vamos mostrar aqui, ó, o Buffett parece que ganhou muito dinheiro, lógico, dificilmente vai perder, né? E as ações da Apple se valorizaram muito aí nos últimos anos. A Apple que é uma empresa gigante, né, pessoal? Ele preferiu realizar lucro. Botar dinheiro no bolso, vendeu para comprar outras empresas que, na visão dele, estão com preços mais atrativos. É aquele investidor que já tem uma experiência. Então, é a opinião dele. Lembrando que ó, vamos botar esse gráfico correndo na tela. A Apple já subiu muito. Olha lá, em, só em 2024 ela se valorizou quase 25%. Né? Só no ano passado, no ano passado para cá. Tá? Só em 2024. E olha o que, que a gente vê, né? Nos últimos cinco anos, mais de 327%, muda o gráfico. A gente vê aqui, nos últimos cinco anos, a Apple, as ações que se valorizaram mais de 327%. Volta para cá. Agora, imagina você que o Buffett tinha cerca aí de 150 bilhões de dólares em ações da Apple. É muita grana. E segundo a Infomoney, ele vendeu cerca de 75 bilhões de dólares para aproveitar a oportunidade do mercado e realizar lucro. Inclusive o Buffett deixou uma parte desse dinheiro no Tesouro Americano, né? Justamente porque está vendo oportunidade. Mas por que, Carol? Por que tesouro americano? Turma, a taxa de juros nos Estados Unidos está alta, tá certo? E o tesouro, muitos títulos ali, estão ganhando, estão bem. Por quê? Porque está ligada à taxa de juros dos Estados Unidos. Aí o investidor fala: ah, vou colocar aqui um pouco na renda fixa, vou colocar aqui num tesouro num título do tesouro positivo. Por quê? Tá pagando bons juros, tá certo? Então a renda fixa americana está atrativa e tem investidores que estão colocando dinheiro ali de forma mais segura estão olhando para os lados, tá certo? Já são aí 234 bilhões de dólares do Buffett no Tesouro Americano contra 195 bilhões do Banco Central Americano, bota essa notícia um absurdo, aí na tela Buffett tem mais títulos de curto prazo do Tesouro Americano do que o Banco Central dos Estados Unidos. E aí é a pergunta que não quer calar, Renan. Por que o Warren Buffett vendeu ações da Apple e colocou no Tesouro Americano? A galera quer saber. O que, que o velhinho astuto. O que o Top 1 está fazendo? Top 1 está fazendo, nós estamos aqui, ó. todo mundo de olho. Turma, por que, que ele não investiu diretamente em ações? Que é o que ele gosta de fazer. Estaria ele vendo uma crise global? Estaria ele né, vendo uma queda do mercado? O que, que aconteceu? Não tem como saber. A não ser que a gente coloque o Warren Buffett aqui, se ele quiser tomar um café com a gente, e é. falar para nós. Nossa, muito bem-vindo. Muito bem-vindo. Então, pessoal não tem como saber. Às vezes ele está esperando um momento ali de queda para comprar a empresa, de inovações da empresa, que vão. De repente tá barato para ele ou ele quer comprar participação em outras empresas? A gente não sabe, tá? Agora, antes de eu continuar esse vídeo, se inscreve aqui no canal, tá bom, turma? Já vem aqui, se inscreve, dá o like. Viu, criatura? Tá vendo aqui tudo? Já dá o seu like no vídeo. É importante. A gente traz esse conteúdo para vocês e a gente fica muito feliz quando você dá o seu like para o YouTube entender e passar para mais pessoas. Vamos entender o que está acontecendo no mundo, que é importante. Eu anotei aqui as últimas notícias. Primeiro, o Japão. Teve um dia, Renan, que caiu ali a bolsa. 15%. O pessoal acordou desesperado, as bolsas todas ali no, no vermelhinho. porque O Japão aumentou a taxa de juros. Mas é uma notícia agora que o Japão está recuperando o mercado, o PIB tá, né, tem uma projeção mais elevada. Até a semana passada, estava ali né, uma negativa do Japão. Mas o que, que aconteceu? né? No país tem a taxa básica de juros, aqui no Brasil a gente está aí com 10,50% ao ano. né? Ou seja, para pegar empréstimo, as empresas pagam 10,50% aproximadamente a é um juros alto. legal, pessoal? E você também precisa pagar caso você queira pegar esse dinheiro. Só que no Japão a taxa era negativa. E aí as pessoas pagavam para emprestar dinheiro para o governo. Mas a situação mudou, porque o Japão teve que fazer isso. A inflação aumentou, tá? Na expectativa de 2%, o Japão não tem. Essa, essa média histórica, e aí uf, deu um susto na galera. O Japão é importante, tá? Tudo é importante. Bolsa Asiática, Europa. Então, por isso que a gente traz aqui para você entender. E aí, o governo japonês subiu a taxa de juros para 0,25, e isso aumentou o medo, né? Aumentou o temor. Afinal, são 17 anos, como eu vou falar aqui, ó. Há mais de 17 anos isso não ocorria, né? E aí a bolsa de Nikkei chegou a cair 13,96% esse mês. Isso aqui assustou. Mas calma lá, assustou, né? Decidiu aumentar porque é o seguinte, a inflação subiu, Renan, não tem como manter a taxa de juros para baixo. Tem que ter um equilíbrio, a gente sabe disso aqui no Brasil, a gente tá, tá vendo isso. Não funciona, não adianta, né? A gente viu no período da Dilma lá, é só ver o que aconteceu. O juro real fica pequeno e complica a situação. Estava em 2%, tá, gente? A, a inflação estava em 2%, que é acima do esperado. Agora vamos falar dos Estados Unidos. Vamos entender. Estados Unidos, pessoal, os índices também não são dos melhores, a gente sabe, saiu ali um relatório de emprego do país e mostrou que foram criadas uma menor expectativa ali de 114 mil vagas de emprego em julho. Ou seja, a taxa de desemprego subiu para 4,3%. Não era esperado, tá? A gente esperava é, mais estabilidade e não foi o que aconteceu. Então, opa, tem crise nos Estados Unidos, o desemprego aumentou, como é que está essa situação, né? E aí aumenta os temores de recessão, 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 preocupação do que, de, né, do Federal Reserve, que é o banco lá central, não cai a taxa de juros. A gente quer que caia, porque tem que reduzir para a economia girar mais. A gente está de olho, a inflação dos Estados Unidos está alta e aí tem que puxar o freio, né? Os Estados Unidos falam, opa, não vamos cair a taxa de juros não. E aí, pode ter desaquecido a economia americana? É aquele famoso pergunta que os investidores querem saber, né? E para piorar mais o cenário, as ações de grandes empresas como a Amazon, que é gigante, Intel, sofreram quedas significativas após a divulgação dos dados trimestrais e relatórios que saem das empresas. Nasdaq entrou em correção técnica, não tem aqui, ficou menos 10% abaixo do esperado, e SP500 e Dow Jones também registraram quedas. E aí, como se não fosse, né, como se não bastasse, o Warren Buffett também se desfez de metade da sua posição na Apple. E a gente sabe que isso também foi uma situação que causou alarde no mercado. Como isso afeta o Brasil? Atenção aqui! Carol, isso afeta o Brasil? Sim, pessoal, por quê? Se os países mais estáveis do mundo estão né, sentindo alguma coisa, tão com a economia tendo alguns imprevistos, por que, que o Brasil que é um país que tem mais risco fiscal, um país que tem mais risco, mais burburinho aí de problemas, né, de instabilidade, não teria, né? A gente sabe quem vende insumos para esse país, e o Brasil faz isso, né? Ah, somos um país exportador e isso afeta o que? A taxa de juros dos Estados Unidos está alta, a economia pode estar tá desaquecida, né? E aí, aí o dólar sobe, tem outros motivos também, e aí o brasileiro vai sentir, porque tudo que a gente consome aqui, na maioria das coisas, está em dólar, está cotado em dólar. Quase tudo na realidade. Né? Quase tudo. E o pessoal não está entendendo. O né? Dólar aumenta, vai aumentar aqui. É normal. Então, se toda a cadeia global, se todo mundo estiver diminuindo a produção, a gente vai sentir reflexo disso. Se os Estados Unidos vão falar, ah, eu quero exportar menos do Brasil, mexe na nossa economia, tá certo, pessoal? Então, a gente está com indicadores complicados, tá certo? E afeta o Brasil. O dólar subindo. A gente, ah, o dólar vai cair baixo de 5. Não é o que está acontecendo, né? Então, está se orientando uma crise global, com toda essa situação, todos esses números, começou a cogitar uma possibilidade, né? De uma das maiores crises, crises globais que o mundo já viu. E o que, que existe de material nisso? O que, que é realmente verdade? Tá bom, turma? A gente traz verdade aqui. De fato, os números não são bons, não são bons. De fato, os números não são bons, parece estar enfrentando um momento de adversidade, tá certo? Mas, como eu sempre digo, a economia é cíclica. Não é para sair desesperado desesperada. Calma. A gente sabe que a economia tem pontos fortes, pontos mais baixos. Não se desespere agora. Se você é investidor investidor e está bem posicionado, se você sabe o que está fazendo na sua carteira, você está mais tranquilo tranquila. Que é o que a gente aqui vai falar. Que é para você ficar atento e atento. Tá certo? Então, turma, você tem que melhorar uma posição da sua carteira, que tem que diversificar, a gente sempre fala isso, diversifica, não põe tudo um ativo só, não põe tudo um lugar só, tá legal? Agora, se você é um investidor que está chegando agora, né, tá começando, investidor pequeno, que precisa fazer, levantar as mãos é agradecer. Porque Chegou o um momento, as crises elas abrem oportunidade. E eu tô olhando, Renan tá olhando, tem um monte de gente olhando essas crises aí, falando, opa, Agora é a hora de eu olhar, que nem na pandemia. Eu tô na, cara. na pandemia eu enchi o um carrinho. Tinha gente falando, é louca. Tá? Pessoal, porque Tava barato, tinha muita coisa barata na pandemia. Né? Então é nesse momento que, que o investidor pequeno tá começando agora, tá de olho. Não vai fazer a mesma coisa que o Warren Buffett, tá gente? Aqui a gente não é igual ao Warren Buffett, a gente não sai vendendo todas as suas ações, né? Muito cuidado, porque aí não dá para comparar, né Renanzinho? de todos. É, a gente queria só ter um pouquinho dele, mas pelo visto... 100% dele você já é milionário. Exato, mas o que, que você precisa fazer? Exato. Não é só ver a crise global, Sim. é você analisar empresas, como é que estão tá os resultados, a empresa perdeu indicadores bons? Às vezes a empresa está excelente, então calma lá. A empresa ainda está bem, tem oportunidade na mesa, né? Empresas boas que você sempre quis fazer aporte, aquelas empresas que você fala, opa, é, faz sentido ter na minha carteira. Então não precisa se preocupar, tá bom, gente? O cenário tá aí, mas a gente também tem como é, fazer uma situação favorável também para nós. E vai melhorar. Renan, vai melhorar. Os Estados Unidos passou a crise de subprime, foi a pior crise que a gente viu e gente se recuperou. A economia americana é muito forte. Preste atenção, eu trouxe aqui para vocês olhar essa notícia. Olha o real. Tá pensando que aqui não, não dá para cair? A Argentina. E todo mundo olha para a Argentina e fala, ah, a Argentina está é perto do Brasil. Vamos dar uma olhadinha aqui? Não mais. O real se desvalorizou mais que o peso argentino, tá, gente? Olha só esse gráfico. É a quinta moeda mais desvalorizada do mundo em 2024. Olha lá. A gente vê Nigéria, Egito, Sudão do Sul, Brasil aqui, menos 13,4. Quer dizer, olha lá, a Argentina está na frente. Só para saber aqui, ó. Nossa, o Brasil está em quinto lugar realmente perdendo para bastante país aqui, né? Então a gente vê o que está que acontecendo. O seu poder volta para cá, mas o que, que isso tem a ver, Carol? Real desvaloriza o seu poder de compra não é o mesmo? Vai viajar lá fora, mostrar real? Ninguém sabe o que, que é real é, não é, Renan? Vamos ser sinceros. Você usa real aonde? Só no Brasil? Só no Brasil, não dá. Você você você... Em qualquer lugar do mundo vão falar. O que é isso? Exato. Ele se desvalorizou, gente, afeta o teu poder de compra. Antigamente se ia lá no mercado Compra uma Coca-Cola, exemplo, com preço. Hoje em dia não é mais, né, Renan? Hoje em dia mudou bastante. Então presta atenção, né? Hoje em dia, você é aqueles 50 reais lá, não compra nem um quilo de picanha hoje. Tá bem longe disso. Não compra um quilo de picanha. Essa tá, que é a verdade, tá infelizmente. No momento que a gente está gravando esse vídeo, o dólar está 5,48. A verdade é o seguinte: o dólar não está caindo para baixo de 5, Eu não acredito que vai cair. Tá bom, Então, eu não tem como prever. Mas eu não acredito nisso. Olha lá o real brasileiro, a gente vê aqui. Um dólar é igual a aproximadamente 5,48%, né? Então, é uma diferença bem grande. Só nesse ano, o dólar subiu mais de 16%, tá, turma? E aí, vamos por essa foto, essa nossa imagem aqui, ó, trajetória diária do dólar comercial em 2024. A gente vê aqui Lula e Haddad. O governo flexibiliza as regras fiscais, e aí, ó, maior valor desde 10 de janeiro de 2022, a gente chegou aqui a bater 5,65% para mais, viu? Chegou a bater mais. Ou seja, pessoal, não dá para prever, de fato, como é que vai ficar o futuro do econômico do Brasil, do mundo todo, gente tem que ter calma. Agora, Renan, pelo amor de Deus, não vai me jogar naquele tigrinho, não. tigresa, sei lá, se quiser, tigre. Se quiser jogar seu fora, vai o tigre. É fora. Aí a gente fala isso aqui, não é para deixar o pessoal triste. Não, é pra falar a verdade. Porque isso é um vício, tá virando. Não faz isso. Eu vou jogar no tigrinho porque vai dar uma dinheiro. não vai. A gente quer perder o casa, a família, disso. Não vai. Se vai e, perder tudo, não vai ganhar nada. Então, com esses mesmos 50 reais que você às vezes investe ali, naquela situação ali que eu não quero nem falar, você pode ter valorizar ele em aproximadamente cinco vezes. Mas como valorizar R$50 em cinco vezes? <laughs> Não é o jogo do Tigrinho, tá, gente? Você precisa transformar esses R$50 em dólar. Renan, tá na hora, compra dólar. A gente fala tanto aqui, meu amor. Ah, mas, Carol, tem tá impossível. Compra dólar. Faz a sua posição. Como é que eu faço para investir, além de comprar dólar, investir nas maiores empresas do mundo, as gigantescas que tem. Eu tenho uma abertura, eu tenho uma conta na Nômade, tá bom, pessoal? Que é uma conta global americana, segura, tá certo? Hoje não é dificuldade para o brasileiro, a plataforma é toda em português. Você abre a sua conta lá sem taxa de abertura, sem taxa de corretagem. Tem corretor aí que cobra corretagem manu... de corretagem cara, cobra taxa de manutenção. A Nômade não faz isso, tá certo? É uma conta segura. E aí você ainda tem um cartão. Por exemplo, eu estou indo viajar agora, Renan. Né? Vou para Panamá. Eu tô levando meu cartão da Nomad. Por é quê? Aceito. É aceito. Em mais de 160 países. Por quê? Você põe ali, você carrega o seu cartão. E como é o IOF? Paga menos taxas. IOF menor. E, e aí boa. você economiza até 10% na sua viagem. Não vai me levar aquele cartão aqui do Brasil, aqueles cartões, que a taxa é alta, viu? é, IOF é alta. É O pessoal não tá entendendo. Você tem uma sala VIP. Também já vou dar uma parada lá. Segunda-feira. Tem uma sala Guarulhos enorme para você ficar ali de boa, da Nômade, tá certo? Exclusiva. Então, pessoal, 24 horas, tá? Comprando dólar para investir, tá bom, turma? Você paga mais barato no dólar, economizando 70% do IOF, comprando nos cartões de crédito, como eu falei. Olha o IOF aqui, ó, alto, tá certo? E como é que você faz? Carol, como é que eu faço? Você vai fazer um Pix. Eu tenho uma conta aqui no Brasil vou abrir a minha conta na Nomad, transfere seu dinheiro, você pode fazer um Pix da sua conta Brasil para conta da Nomad, faz o câmbio porque afinal vai cair ali em reais, faz o câmbio, pronto, você está posicionado em dólar. Carol, quero guardar dólar ali na minha, na minha conta corrente, vou viajar, vale a pena? Vale. Carol, quero investir, vi uma oportunidade, então pessoal tem que aproveitar, tá certo? E nós vamos deixar aqui, a gente sempre a gente fala pro cliente, faz alguma coisa positiva, a gente por vocês a gente vai lá e fala, nós vamos deixar aqui um cupom, cupom Riqueza. Abre sua conta sem taxa de abertura na Nomad e usa o cupom Riqueza, você pode ganhar até 20 dólares de cashback fazendo a sua primeira operação de câmbio em até 15 dias. Já era para ter começado, né? Então usa o cupom Riqueza, você pode ganhar até 20 dólares aí de cashback. Também tem um QR code, você pode clicar e acessar o banco, né, o app Nomad da Nomad é totalmente gratuito. Tá legal, pessoal? E não esquece de usar o cupom Riqueza aí no seu cadastro. Então já faz isso, né, Renan? Dólar é dólar. Dólar caro é aquele que você não tem na carteira. Cada dólar mais 5 reais. Vai né? pra fora do país, o dólar tá lá, o dólar sobe no longo prazo, valoriza dólar, perante o real. dólar aqui é bom, gente. Pensa bem. Exatamente. Aqui, um dólarzinho é cinco bolinhas. E aí, você pode investir nas maiores empresas do mundo e ganhar dividendo em dólar. E ah, detalhe, você começa com um dólar. Você começa com 5 reais. Pessoal, não é para milionário. É para você começar. Tá certo? E sempre com calma. Não vai achar que vai acabar o mundo. Tem muita coisa que é boato e não é fato. Mas a gente aqui traz para você com clareza tudo o que está acontecendo. Certo, meu menino quei Alto Renan? Certíssimo. Por hoje é só? É maravilhoso. A pessoa já vai olhar e querer o quê? Dólar? Vamos. Comenta aqui embaixo. Você já está investindo no exterior? Está comprando dólar? Carol, estou. Já estou investindo no exterior maravilhoso, maravilhosa. Comenta aqui embaixo com a gente. Tá certo, meus amores? Eu sempre falo, vou ao Brasil, quem investe futuro agradece. Dólaris, dólar. Um beijo de luz. Fiquem com meus.